Você já parou para pensar? Quando Jesus olha para você, ele não vê o que os outros veem. Ele te olha e diz: eu vejo você, filho. E mesmo que nesse momento você se sinta insuficiente ou distante de mim, eu gostaria de trazer a memória de quem você realmente é. Tu és o meu filho amado.